Há um momento em que o mundo deixa de brilhar da mesma forma. Não é um instante exato, não é algo que a gente percebe quando acontece. Mas um dia, de repente, você acorda e o céu não tem mais aquela cor impossível. O vento já não traz promessas e o amanhã já não tem cheiro de descoberta. Crescer é isso. E começar a enxergar o mundo com todos os filtros da realidade é, de algum modo, perder a lente que fazia tudo parecer extraordinário. Quando éramos crianças, o mundo era uma história viva. Tudo tinha alma, até o que era pequeno demais para ser notado. A chuva era mágica, o barulho do ventilador parecia uma música secreta. E o tempo era infinito. A gente acreditava que podia ser qualquer coisa e ir para qualquer lugar. E talvez o que doía menos naquela época era o simples fato de não saber o tamanho do mundo. Mas aí o tempo passou, e com ele vieram regras, os boletos, as metas, as expectativas, vieram as responsabilidades, e junto delas, uma sensação sutil de aprisionamento. Não era só o trabalho ou o cansaço, era a descoberta de que a vida adulta é mais sobre manter do que sobreviver. Aos poucos, a curiosidade deu lugar à rotina, o brilho das pequenas coisas foi trocado pela pressa de resolver o que vem depois. E aquele mundo cheio de possibilidades se transformou em um conjunto de obrigações. E mesmo assim a gente continua, porque crescer também é aprender a continuar. Mesmo quando não há mais encantamento, é seguir em frente, mesmo sem saber exatamente para onde. É carregar no peito um tipo de saudade que não tem nome. A saudade de quando tudo parecia ter sentido, mesmo quando não tinha. Talvez seja essa tristeza silenciosa de crescer. Não é o peso dos anos, nem as dores do corpo. É a percepção que o mundo perdeu seu mistério. Quando somos crianças, a vida é cheia de primeiras vezes. O primeiro amigo, o primeiro amor, o primeiro medo, a primeira noite acordado olhando o teto e imaginando o infinito. Mas à medida em que crescemos, as primeiras vezes vão acabando. Tudo começa a se repetir e o novo se torna cada vez mais raro. E o que antes era descoberta vira repetição. E o que antes era esperança vira tolerância. A infância termina, mas a saudade dela não. Ela se esconde nas músicas que ouvimos sem motivo, nas ruas por onde passamos rápido demais, nas lembranças que voltam quando o dia tá silencioso demais. E no fundo, a gente sente falta de algo que talvez nunca volte. Mas o que é curioso é que quando mais a gente entende o mundo, menos ele parece vivo. Talvez o conhecimento roube da gente um pouco da magia, como se cada resposta tirasse o encanto que havia na dúvida. A criança pergunta por que o tempo todo, e a beleza está justamente nisso, no mistério, no não saber, no imaginar o impossível. O adulto já não pergunta tanto, porque aprendeu que algumas respostas doem, e talvez por isso, com o tempo, a gente vá desaprendendo a se encantar. Deixamos de ver poesia no trivial, e mesmo quando tentamos resgatar isso com viagens, filmes, músicas, ou qualquer coisa que nos lembre o que é se emocionar, parece que o efeito dura pouco. Como se houvesse um bloqueio invisível impedindo a gente de voltar a enxergar o mundo como antes. Talvez seja porque a vida adulta nos ensina a olhar para fora, mas não para dentro. Nos ensina a produzir, mas não a sentir. Nos cobra presença, mas não entrega significado. E o mais paradoxal é que todos nós parecemos viver essa mesma sensação, mas quase nunca falamos sobre ela, porque não é uma tristeza escandalosa. É um tipo de melancolia silenciosa que aparece nos dias em que nada dá errado. Mas também nada parece certo. Nos dias em que tá tudo normal, mas vazio. Crescer é no fundo aprender a conviver com esse vazio sem nome e aceitar que parte da vida é feita de ausências. Ausência de tempo, de leveza, de sonhos simples. Mas também entender que essa ausência não é o fim. É só o espaço deixado pela transformação. A criança dentro da gente não morre. Ela só adormece em algum canto, esperando um momento de silêncio para lembrar que ainda tá lá. De vez em quando ela desperta, quando a gente sente o cheiro de uma comida antiga ou vê o pôr do sol sem motivo nenhum e pensa, como isso é bonito. Esses pequenos lapsos de encantamento são como janelas. Por um instante, o mundo volta a ser mágico e a tristeza de crescer se mistura com a alegria de ainda estar aqui, ainda ser capaz de sentir alguma coisa. Porque apesar de tudo, crescer também é aprender a encontrar beleza, mesmo no cansaço. É perceber que talvez a magia não tenha acabado, ela só mudou de forma. Talvez o que brilhava lá fora agora precisa ser procurado dentro da gente. A magia não se perde, ela apenas muda de lugar.
Talvez o segredo esteja em parar de procurar o mesmo brilho da infância e começar a enxergar um novo brilho de maturidade. Um brilho mais suave, mais discreto, mas que ainda é real. Um brilho que não grita, mas sussurra. Que não promete o mundo, mas te lembra que você ainda pode senti-lo. Crescer é deixar o encanto ir embora, mas aprender a construir outros. Não é o fim da magia, é só o começo de um tipo diferente de olhar. Mais consciente, mais sereno e talvez mais humano.